Por acaso, eu estava passando aqui a trabalho, em frente aqui ao MASP, sabendo que ele está fazendo 50 anos. Eu vim com a minha escola para cá, a gente está fazendo uma visita técnica e está sendo uma experiência muito legal, os quadros são maravilhosos e, tipo, o meu sonho sempre foi vir para cá, eu sempre quis essas obras de arte, eu via na internet, eu ficava muito interessada. É o meu sonho estar aqui, eu estou realizando ele, eu estou muito feliz. Aproveitando hoje os 50 anos do MASP, estamos aqui visitando, nunca tínhamos visitado. É um museu mundialmente conhecido, então é uma, de fato, uma honra estar aqui. São dois, não tem pilar de sustentação, só quatro que, tipo, parece que tá apertando para ele não cair. É uma obra de visão, de futurismo, de gente que queria construir e deixar um legado. Ele parece até um pouco menor por foto, mas quando chega aqui é de fato grande. A primeira vez que eu estive aqui no museu, eu tinha 9 anos de idade, foi trazido pelos meus pais. Meu pai, assim, embora tenha estudado até a quarta série, ele era um artista, artesão, sempre foi muito interessado pela arte. Nós tínhamos vários livros em casa, enciclopédias de arte, né? E estas obras eu via só nos livros. E para mim isso é um ícone, né? É um ponto fantástico de transformação, de cultura, de democracia. At a very high level, the classical painting is make us very, very happy. É um monumento, eu diria, um monumento extremamente importante para a cultura do país, né, e dos visitantes que vêm de outros países também. Os museus, eles são importantes para preservar a nossa cultura, para as próximas gerações elas conhecerem um pouco do nosso mundo. Me sinto privilegiado pelo fato de ter tido um pai e uma mãe que me levavam aos museus. E os museus são fundamentais porque eles contam, além de contar a nossa história, eles explicam da onde que nós viemos, as nossas origens, tudo isso, né? Isso é fundamental, o estudo da história é fundamental. Música.